Ok? Acho que esse ângulo é bom. Aqui a gente já fez uma solda plástica. Esse é o nosso maçarico. Você pode fazer com qualquer isqueiro. No início do vídeo eu estou demonstrando como é. Isto aqui são grampos de cabelo. Tá vendo? Ali são os dois pedacinhos cortados. Você vem diretamente com o fogo sobre a carenagem, esquenta e passa a ponta da. Você tem que ir lá no final da. Para cancelar o corte, entendeu? Se amolece, sem medo de derreter, ó. Tá vendo? E daí você empurra para lá um pedacinho como é que fala? Do grampo de cabelo, naquela parte ali. Aperta um pouquinho, cuidado que fica quente. Daí com a própria pinça e o fogo você afunda ela lá, ó. Não esquenta demais, senão você atravessa a peça. Isso é um trabalho sensível de ser feito. Você só tem que afundar ela, entendeu? Pá. Mais um pouquinho desse lado, calma. Daí o que que você faz? Só isso aqui é o suficiente? Não, você tem que pegar um pedaço assim, ó, de carenagem, de para-choque, tacar fogo. Pra um pedaço do plástico que está derretido ali, ó, você colocar em cima, e você dá uma esfregadinha assim, ó. Sopra e esfrega. Tá vendo? Tem que ser mais. Derreter um pouco mais. Tem que carregar esse isqueiro. Sem medo do fogo, sabe? E aí você vai lá e passa em cima, ó. Esfregando. Na mesma sequência, você já pode vir com o dedo, ó. Pra apertar mais, você pode também. Pera aí, deixa eu abrir o gás. Já tá no fim. Comer esses cabelinhos, tá vendo? E aperta mesmo assim, ó. Então você ali já travou o trinco que tava daqui pra lá. Agora a gente vai fazer outro aqui, ó. Tá vendo? Ok. Mesmo procedimento, ó. Gás tá no fim. Aquece a peça. Faz o corte que você vai fazer da emenda. Cuidado para não derreter, não atravessar. Vai com o pedacinho de arame lá, ó. Certo? Esquenta a peça novamente. Cuidado que é inclinada, né? Então é meio problema. Ui, tá quente pra caramba. Aí dá, vamos lá. Afunda ela lá dentro, ó. É que ali já tá uma marca ali, eu quero colocar aqui, ó. Que assim ela trava. Trava mesmo, não vai ter flexibilidade nenhuma aqui, porque aqui vai travar por dentro, ó. E você afunda o grampo. Por quê? Porque o grampo, o que acontece? Ele não enferruja. Feito isso, ó, você já fez a emenda. Vai lá mais uma vez. Taca fogo num pedaço de carenagem. Tá muito aberto o gás. Gostaram do maçarico? Bom, né? Mesmo procedimento. Deixa pegar fogo um pouco, sem problema algum. Sem medo do fogo. Para derreter bem o material, sopra e espalha lá, ó. Viu? Por cima. Para arrumar, vem com o próprio maçarico, ó. Já é o suficiente você colocar o dedo, ó. Não vai queimar. Pronto, ó. Aqui fica garantido que ela não vai. Faltou material ali, ó. Faltou material aqui, peraí. O vídeo tá demorado, né? Mas é assim mesmo, né? É pra mostrar como é que dá pra consertar de várias maneiras. Olha lá, ó. Material derretido em cima, tá vendo? Vale até chegar lá e pum. Dá uma esticadinha assim, ó. Tá vendo? O material em cima. Aquece.
Não chega a ser o suficiente para queimar a mão, entendeu? Esquenta bastante. Mas isso já é o tratamento, ó. Já fiz aqui e aqui. Ó, como é que fica, ó. Vamos virar para você ver aqui desse lado aqui, ó. Deixa eu tirar esses grampos. Que aí aqui fora é outro trabalho. Nessa parte aqui vai ser outro trabalho, ó. Mas aqui ela já travou, ó. Aqui ela já não mexe mais. Aqui também não. Depois aqui a gente retifica com massa. Agora a gente vai fazer aqui, ó. E depois fazer essa emenda aqui. Ok? Vídeo demorado aí 5 minutos, mas vale a pena. Até o próximo.